canal da Nictech. Hoje eu vim trazer para vocês aqui um item que nós vendemos na nossa loja, que é um mini liquidificador portátil, tá? Tem uma saída muito boa, porém eu vou tirar dúvidas de alguns de nossos clientes, tá? Eu vou colocar aqui no canal da Nictech como utilizar e para que serve, se é a mesma coisa do liquidificador convencional que a gente usa no dia a dia dentro de casa, se baixa as mesmas coisas, tá? Então, hoje eu vou deixar aqui o explicativo certinho para vocês, para não ter dúvida e não queimar o seu equipamento. Ó, é esse aqui, a embalagenzinha dele, tá? Ele é um liquidificador que você consegue usar ele em qualquer lugar. Pode carregar ele dentro da sua bolsa e você vai levar e utilizar em qualquer espaço. Por quê? Porque ele é bem fácil de carregar, tá vendo aqui, ó? Ele você vai carregar dentro da sua casa e utilizar fora dela, no lugar que você achar mais ideal. De repente você vai para algum canto que não tem o liquidificador e você precisa fazer uma batida, um shake, essa é a solução, tá? E ele é bem legal também para quê? Para poder utilizar as mamães que vão levar as crianças para passear ou vai para casa de alguém e precisa fazer a sua sopinha batidinha aqui dentro. Então ele bate muito bem. Lembrando que ele vai bater, é lógico que não uma cenoura inteira, porque a potência dele é uma potência menor do que a potência do liquidificador convencional, que vai no 110 ou 220. Como a potência dele é pequena, é pouca, se você colocar um legume grosso inteiro, ele não vai bater. Então essa daí é uma das dúvidas que nossos clientes tinham. Ah, se eu levar ele, eu posso substituir ele pelo meu liquidificador? Não, não pode, porque não é a mesma potência, tá? E se você forçar o mecanismo dele, o que vai acontecer? O motorzinho dele pode vir a queimar. Então, muito cuidado para utilizar seu equipamento. Para lavar, ele é muito simples, tá? Por quê? Ele é todo desmontado. Eu vou mostrar aqui para vocês como que faz para poder desmontar. Bateu, ficou aqui os caroços, de repente você precisa coar, não precisa se preocupar, ele vem aqui uma peneirinha dele mesmo. Então, você foi, coou, fez e coou, tá? Vou abrir aqui pra vocês pra mostrar, pra lavar ele, como que ele é simples. É bem higiênico, por quê? Porque ele é todo desmontado, então não precisa se preocupar, porque você consegue chegar até o fim dele e tirar todo o resíduo, tá? Vou mostrar aqui a potenciazinha dele. Certo? Vou montar ele aqui de novo. E vamos fazer um experimento, né? Pra ver como que vai ficar a nossa batida. Então, vamos lá. Vou pegar aqui nosso copinho. Eu vou bater aqui, hoje, deixei até separadinho aqui, ó, uma polpa de maracujá. Então, vou despejar aqui a nossa polpa do nosso maracujá. Vou adicionar água aqui na nossa polpa. Pertinho para vocês conseguirem ver de perto. Vamos fechar. E procurar. Tá vendo? Então, pode ficar sossegado, que o maracujá ele vai bater certinho, tá? Então, você consegue fazer aqui tanto a sua porção individual, quanto você fazer a sua porção aí só da polpa e adicionar mais água depois, conforme você achar melhor. Desliguei ele. Lembra que eu falei a questão do coador? Então, vou coar. Certinho? Ele coa muito bem, a polpa ficou toda aqui dentro, os carocinhos, né? Então, você vê que ele é bem prático para o seu dia a dia. Então, para você adquirir esse produto aqui, na nossa loja você consegue adquirir ele, eu vou te passar o preço aqui para quem tiver intenção de comprar. Ele a gente vende na loja por R$85, lembrando que quem assistiu o vídeo e quiser ir direto na loja, nós temos disponível a pronta entrega ou por encomenda, dependendo da cor que você precisar, tá? Lembrando que para pagamento no Pix, débito
ou crédito, tem diferença. Se for no Pix, nós damos 10% de desconto, tá? Nesse produto, Pix ou dinheiro. Se você, mas aí você fala, mas eu não quero fazer no dinheiro, eu queria passar no cartão, vocês parcelam? Sim, parcelamos esse valor aqui dos 85 até 12 vezes sem juros no cartão Visa, Master ou Elo, tá? Então não tem desculpa para você adquirir o seu produto. A mamãe, eu tenho certeza que vai ficar muito contente aqui com essa ferramenta aqui pro dia a dia, tá? Que é bem prático. E quem gostou do vídeo, quiser mais informações sobre o produto, deixa o link aqui, tá? Deixa um comentário aqui no nosso canal, que eu vou responder todas as perguntas. Vou dar as respostas e ideias para cada funcionalidade dele. E desde já eu agradeço pelo vídeo, deixa um like aqui, gostou do nosso vídeo e não deixa de se inscrever para receber as próximas novidades que irei postar aqui também, certo? Gente, muito obrigada e